Cara, eu vou mostrar um negócio pra vocês, cara. Que, cara, que vai, assim, cara, a gente vai ver o que é o Brasil, irmão. O Brasil, isso aqui é o suco mais natural, mais concentrado do Brasil, cara. Dá uma olhada aqui nessa brincadeira. Vamos olhar aqui. Mano, comprei aqui um sanduíche, um trabalho, né? Pra ajudar o cara na faculdade. Pô, olha só, aqui a gente faz direto esse tipo de sanduíche. É um pãozinho, aqui no Rio Grande do Sul a gente chama de cacetinho, né? É um pãozinho, a gente mete aqui um queijo, a gente mete uma mortadela, um presunto, um queijo, uma pá, bota na torradeira, né? Espreme e mete isso aí, olha só que da hora. Pô, o cara foi ajudar. Não sei se o Fabiano ouviu esse vídeo. Cara, se preparem. Pagar a faculdade, tava dizendo que tava atrasada, já eu disse, vou ajudar. Eu vi o pão, é um... Olha o queijinho aqui, ó. O queijinho chega a tá saindo pra fora, irmão. Queijinho chega a tá saindo pra fora, não? Caraca, isso aqui com café preto, cara? Isso aqui com café preto, irmão? Pô, isso aqui que movimenta o Brasil, irmão. É um misto, mano. Tem queijo, presunto, né? Beleza. Eu fui esquentar agora pra comer, mano. Olha a barbaridade que o cara me fez. Alto e pé, o filho da peste. Olha pra isso. Botou o presunto só na pontinha, só pra dizer que tem muito. Olha o queijo. E o resto é manteiga. Paguei 7 contos pra ajudar o cara na faculdade. Paguei pra ajudar, mas a filho da peste, eu te pego. Eu te pego, viu? Eu te pego. Mano. Suco do Brasil, cara. E isso é uma parada que eu comento para vocês. Esse é um negócio que eu comento para vocês, que é o quê? O brasileiro, o sonho molhado do brasileiro é ele passar a perna nos outros, irmão. O sonho molhado do brasileiro é ele passar a perna nos outros. Sabe por quê? Porque a gente cresce com o pessoal passando a perna na gente. A gente começa a trabalhar, o pessoal tá passando a perna na gente. A gente tá sempre. Pelo menos eu também. O cara tá sempre em constante estado de que tem alguém presta a te roubar. Eu não sei se é só comigo. Mas eu sou assim. E aí tu faz tipo de coisa. Aí conta esse tipo de coisa aqui. Você vai ajudar o cara. Sete pila, meu. Pagou sete pila pra ajudar o cara. Eu vou te dar real. Quanto é que custa pra fazer um pãozinho desse aqui? Um pãozinho desse aqui, cara, dependendo do tamanho do pãozinho, é quase R$ 1, tá? Aí o quê? Vai ter 20 centavos de mortadela ou presunto, mais R$ 1 de queijo. Dava pro cara ter vendido por 2,50 o pãozinho. Vendeu a 7 pila, um pãozinho que custou 2,50. Cara, daria ainda pra ter ganhado uma grana. Mas não. Em vez de eu vender um pãozinho que custou 2,50, eu vou fazer ele custar 1,80 e vou ganhar 70 centavos a mais. Porque assim que eu vou ficar milionário. Aí no outro dia, esse cara que comprou o pãozinho chega na faculdade e dá um tiro na cara do maluco, o pessoal acha ruim. Tá ligado? Isso aqui é o suco do Brasil, cara. Isso aqui é o suco do Brasil. O cara tá na faculdade falando que a faculdade dele tá atrasada, pedindo uma ajuda. Amanhã esse cara que comprou o pãozinho vai ver o cara, meu. Você tem noção? Qual que é a cara de pau que você faz? Qual que é a cara de pau? Você vê o cara que você passou a perna ali em 70 centavos de mortadela? Tu vê o cara que tu passou a perna em 70 centavos de queijo, sei lá. Como é que funciona a vida dessas pessoas, cara? E eu vou te explicar como é que funciona a vida dessas pessoas, cara. Funciona muito bem. Porque eu preciso ser franco com vocês, cara. Toda essa galera que dá golpe, toda essa galera que passa a perna nos outros, estão tudo bem, cara. Estão andando de caminhonetão. Acho que estão preocupados em pagar a conta do mercado, estão preocupados. Eles fazem um serviço e não paga. É uma vida de desgraça, irmão. E agora nós temos aqui uma parada muito doida. Não sei se vocês viram isso aqui, eu acho que vai encaixar aqui com o que a gente está falando, mais ou menos. Isso aqui é o suco do Brasil, dá uma olhada. Estão vendo esse cidadão que está do meu lado aqui? Esse aqui é o Davi, que ganhou o Big Brother Brasil esse ano, o BBB. Olha só essa matéria. Davi admite que usou dinheiro de doações para o Rio Grande do Sul para se deslocar até o estado. Mas espera aí, você acabou de ganhar o Big Brother Brasil? Você ficou milionário? Você não tinha dinheiro, do seu dinheiro, para poder deslocar, para poder ajudar o povo do estado do Rio Grande do Sul, Davi?
Agora você virou uma pessoa pública. Agora eu estou encaminhando agora para o Ministério Público para poder te investigar, para você poder prestar conta de todo o dinheiro que você pediu para o Estado do Rio Grande do Sul. A gente não vai tolerar que usem o Estado do Rio Grande do Sul em benefício próprio. Viu? Vamos para cima. Tamo junto. Só que esse cara aqui do Big Brother, eu não conheço, eu não olho Big Brother. Eu sabia, eu soube que esse cara ganhou o Big Brother. Quando ele ganhou o Big Brother, sabe por quê? Porque tem um discurso dele emocionado que me tocou. Esse cara ali, ele fez um discurso no Big Brother que me tocou, que foi o seguinte. Ele falou assim, olha, irmão, minha mulher é tudo pra mim. Tava comigo na merda e vai estar comigo no luxo. E eu pensei, porra, cara, minha mulher tava comigo na merda. E assim que a minha vida melhorou um pouquinho, ela tava comigo. Entendeu? Só que olha que era. Tu tem uma parceira. Primeira coisa que o cara fez quando ganhou o Big Brother foi sair e se separar da mulher. Cara, me desculpa se o cara tá lá, prestes a ganhar o Big Brother, ele fala um negócio desses. Todo mundo, caralho, eu vou votar nesse cara, irmão. Que ele falou, me tocou. E a primeira coisa que o cara... Literalmente, ele saiu do Big Brother, ganhou o dinheiro e se separou da mulher. Aí, muitas pessoas começaram lá a fazer vaquinha. Ele começou a fazer uma vaquinha, supostamente começou a fazer uma vaquinha. E o pessoal começou a cobrar dele. Ô, e aí? O que você tá fazendo com o dinheiro? Aí ele chegou aqui, o que que ele fez? Eu sei o nome disso aí, se chama racismo. É porque é um preto que tá fazendo, aí querem pedir nota fiscal, entendeu? Aí querem pedir, poxa, bora pro Ministério Público lá pra mandar confiscar Davi lá pra ver se ele tá roubando dinheiro. Não, é porque é um preto. Porque várias pessoas estão fazendo e ninguém tá cobrando nada de ninguém. Aí só tá vindo cobrar de mim, é porque eu sou preto. Mas não se preocupe não, que eu vou continuar ajudando as pessoas de puro, grato e sincero coração, valeu? Se quiser nota fiscal, eu tenho aqui, tá bom? Só me pedir no zap ou me chama lá no privado que eu te dou a nota fiscal correndo. É porque o Ministério Público vai atrás de você, pode ficar tranquilo. Ministério Público vai atrás de você. E não é porque você é preto não, irmão. É porque no momento que você bota a tua cara na internet pra te fazer uma porra dessas, as pessoas querem uma mínima prestação de contas disso. E eu não vou mentir pra vocês, né? Quando o pessoal começou a doar dinheiro numa das minhas lives ali, falar, galera... O pessoal começou a doar dinheiro numa das minhas lives ali, e eu falei, cara, eu não tô fazendo live de arrecadação. Não doem dinheiro pra mim. O pessoal doou lá. O pessoal doou na live aqui, 600 e poucos reais, ó. Eu recebi do YouTube 684 reais aquela live. Em Pix, mais 1.562 reais. Recebi em Pix. Fiz a doação aqui, R$ 2.246. Fiz lá pro pessoal do Fernando Urich, da Liberta Investimentos lá e tal. Deixei os Pix aqui pra quem foi feito e tudo, né? Pra quem quisesse ajudar. Porque no momento que tu coloca a tua cara na internet e fala, não... Cara, novamente, eu não estava fazendo uma live de arrecadação, mas o pessoal começou a mandar, eu me sentia, não, vamos mandar, vamos enviar pra galera. Então, tipo assim, me desculpa, eu não conheço a história do ganhador do Big Brother ali, mas eu conheci esse cara num vídeo, onde ele falava assim, não, porque minha mulher tava comigo na merda, vai estar comigo no luxo. E ele sai do Big Brother e termina com a mulher na mesma hora. Me desculpa, cara. Não é porque tu é preto. É porque tu me parece uma pessoa mau caráter. Desculpa. Isso me entrega que é uma pessoa mau caráter. Será que o cara é que era?